Já fez o teste na ladeira de Olinda. Isso aqui é moleza. Meu amigo. Santiago é uma cidade muito linda, muito acolhedora. O pessoal daqui é muito simpático também. E é uma cidade muito turística, né? Muito histórica. É conhecida por ser o ponto culminante da rota de peregrinação dos Caminhos de Santiago. Então a gente já viu vários mochileiros, vários peregrinos que vêm refazer a rota, né? E o ponto culminante é aqui na Catedral de Santiago, que por sinal é muito linda e gigantesca. Então, ó, tem vários mochileiros, vários peregrinos, vários grupos, né, de excursões que vêm de todos os lugares para conhecer a cidade. Turística. Muito fofinha. Muitos peregrinos, né? Tem o famoso Caminho de Santiago. E eu confesso que eu não me aprofundei muito no assunto. Mas minha irmã comentou e eu lembrei. É Paulo Coelho, né? Um dos mais famosos escritores do mundo, né? Tem muito a ver com essa cidade aqui. Escreveu livro falando sobre isso, né? Não vamos entrar em detalhes, porque a gente quer só mostrar um pouco do que a gente tá vendo, como vocês viram aí. Basicamente a gente veio pra cá, não foi pra peregrinar, como os peregrinos que estão chegando aí, né? 800 quilômetros, eu tô sabendo. A gente veio pra cá pra pegar o ônibus, pra poder ir pro festival amanhã, que é aqui perto da cidade, né? Mas surpreendeu e estamos gostando. Tô passeando aí, tentando mostrar pra vocês um pouco mais das ruas daqui. Muito turista mesmo, muito turista de todo mundo aqui. A gente vai aproveitar e tomar aquela cervejinha, né? Valeu, curtam mais aí. Apaixonada por Santiago. Eu adoro essas cidades que tem essas ruazinhas assim para você explorar, entendeu? Ó, essas ruazinhas estreitas,
Então, quem vem com tempo assim para andar e explorar essas ruas, encontra muita coisa legal da culinária, do artesanato local também. A gente vai comprar um sorvetinho aqui.